foi na primeira abordagem do dia, né? Patrulhamento próximo à delegacia, mediações da praça aqui da perto de Chopana ali. E nós deparamos com três rapazes em atitude suspeita, com capacete na mão, sem moto, só o capacete na mão. E nessa abordagem a gente chegou a viatura, a gente já viu que ele ficou nervoso e foi efetuada a busca. No momento que efetuando a busca, foi encontrado com ele, na cintura dele, um revólver. Revólver calibre 38. Tá, perguntado por mesmo sobre o revólver, ele não quis responder. E os outros dois que estavam com ele não tinha nada, como é um menor e outro de maior também. Não tinha nada. Segundo ele, faz uma semana que ele saiu da cadeia, mas a gente está verificando certinho o que se ele está falando da verdade, mas a princípio ele disse faz uma semana que ele saiu da cadeia. E a gente notou que o capacete, geralmente eles estão usando para efetuar assalto. Mesmo não tendo moto, eles entram com capacete, né, dentro da loja, do estabelecimento, dos comerciantes, assaltam e saem com o capacete na cabeça e já jogam na esquina, tentando enganar a polícia, no sentido que eles teriam moto, mas na realidade eles saem a pé ou saem de carro, mas não de moto.